Bom, olá pessoal, bem-vindo, tudo em hobby, sou de mais nada, deixa seu likezinho, seu joinha, se inscreve no canal. Hoje vamos continuar aqui, eu não tô ainda, não sou um cara, eu tô começando a jogar ainda o Genshin aqui, Genshin Impact. Vou passar algumas dicas do que eu tô aprendendo assim, meio que na marra, tá gente? Bom, vamos fazer por parte aqui, ó, seguinte. Se você apertar o ESC aqui, tá, você vai ter algumas opções, tá vendo aqui, ó, tira foto, anúncio, e-mail. Gente, sempre, todos esses pontos de exclamação, sempre fique esperto com isso aqui, ó. Conforme você progredir no mapa, tá? Você vai aproveitar e vai estar resgatando algumas coisas aqui, tá vendo? Você resgata muita gema, muitas coisinhas que tem aqui no jogo, tá? Aproveita, tá? Isso aqui, resgatar também. Tá, ó. Desafiante obtido, tá? E vai resgatando, não deixa de resgatar não, tá? Beleza, tá? Resgatou. O que você tem que fazer também, gente? Ó, uma coisa que eu penei no comecinho, ainda tô noob, tá? Comecinho. Vou apertar o M aqui, ó, que é o M do mapa, tá? Tô vendo esses pontos aqui, ó. É tipo fosse um teletransporte. O que eu fiz? O que aconteceu comigo no comecinho? Eu fui ignorando eles, tá? E eu fui deixando pra trás, eu tive que voltar agora e fazer, deixar tudo prontinho, tá? Porque assim, se eu quiser pra ir num ponto, vendo aqui, a missão, minha missão, é nesse ponto amarelo. Se eu não tivesse, né, colocado isso aqui, ó. O que vai acontecer? Eu teria que vir andando da cidade até aqui, tá? É uma longa tarefa. O que eu posso fazer? Eu posso me teletransportar pra cá ou pra cá, tá? Eu vou me teletransportar nesse cantinho aqui, ó. Olha lá. Olha lá. É ponto de teletransporte. Dispositivos estranhos espalhados por Teia ou Bat. Aparentemente formados por uma certa hora, tá? Vou seguir com mais calma aqui. Vou teletransportar. E eu vou pra esse canto direto. Tá, deixa ele carregar ali. Tá? Vamos lá. Então o que você tem que fazer, gente? Além de chegar aqui no mapa, apertar o M agora, porque eu tô bem mais próximo, tá vendo? Então sempre esses pontinhos aqui, ó, tá? Sempre deixa ele sempre ativo, tá? Por mais que você vai estar liberando o mapa, sempre você vai lá e faz a missãozinha, beleza? Ó, já tem um chique no lugar aqui, ó, pra você ver, ó. Que é importante você entender aqui no mapa, vamos lá. Tá vendo que tem uns riscos amarelos, tá vendo? Se você pegar aqui e apertar o M, ó. Ó, tá vendo? Eu tô na direção certa, tá vendo? A minha pontinha aqui do azul, ela mostra pra onde eu tenho que ir, tá vendo? Do mapa aqui, ó. Beleza? Bom, o que a gente mostra pra passar mais pra vocês pra quem tá iniciante? Bom, sempre, gente, ó, que interessante, vem que eu tenho quatro personagens aqui do lado. Se eu apertar ESC aqui, ó, tá? Eu vou ter aqui ajuste de equipe, tá? Conforme você vai ganhando personagens, você pode estar trocando a posição deles aqui. Como? Ó, eu vou remover esse aqui, ó. Vou remover, certo? Se você estiver jogando no comecinho do jogo, você vai estar só com um personagem, só esse, tá? Só que você pode combar magias, eu vou entrar em mais detalhe depois que eu tiver um pouco mais experiência, tá? O que você tem que fazer, gente? Sempre você vai coletar tudo que tinha no mapa, tá? Com tudo. Tá vendo? Puxa, o bicho level 16. Tá? Vai matando os bichos também, vai coletar coisa. O E solta magia, tá? E sempre solta magia, tá? Tô um pouquinho mais forte aqui. Só finalizar aqui, ó. Pra atacar é o mouse do lado esquerdo, tá bom? E o E solta magia em cima deles, tá? Vai ter um especial aqui, ó. Olha o Q, ó, brilhando ali no cantinho. Apertei o Q, eu solto o meu especial. Esse seria tipo a ult dele, entendeu? E continuo batendo ali, ó. Tá? Só que assim, tá vendo que em cima do símbolo dele tem um símbolo de fogo, tá vendo ali, ó? Ó, tem um símbolo, tá vendo? Tá vendo o símbolo de fogo ali, ó? Ele tá sofrendo fogo desse chão aqui, tá vendo? Vamos lá. Se eu estiver errado, me corrigem, gente, porque eu tô também iniciando com vocês, tá? Sempre coleta tudo, tá? Sempre. Coleta tudo, nunca deixa nada no mapa. Tem umas estrelinhas aqui, ó, brilhando, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, esses pontos, ó, tá vendo? Bem na minha frente aqui, ó, tá vendo? Vai sempre coletando, tá? Nunca deixa nada sobrando no mapa, você vai usar muita coisa aqui, ó, tá? Aí sim, voltando aqui, como que eu adiciono outro personagem? Vou apertar o ESC aqui, pra vocês terem um hábito. O ajuste de equipe, beleza? Ele tá carregando, eu vou apertar aqui, ó, no mais, certo? No maiszinho aqui, ó. Eu vou fazer assim, tá vendo que tem um símbolo aqui, ó? Isso é o símbolo do vento, tá vendo? Um personagem meu. Esse aqui é o símbolo dele, que é gelo. Esse aqui eu não lembro o que é ainda, tô aprendendo aqui. Aí tem outro símbolo que eu não sei o que são, tá? Mas o que eu tô fazendo aqui, gente, ó? Eu vou colocar esse cara aqui, ó. Que ele tem um símbolo do gelo, beleza? Vou adicionar aqui, ó. Adicionei mais um pra minha equipe, tá? Vou adicionar outro aqui, ó. Eu pego o símbolo diferente. Tá, esse aqui é espadacinho e esse espadachinho também. Vou pegar uma arqueira, tá vendo? Assim, ó, essa aqui é uma arqueira, ó. Ó. Depois eu vou tentar descobrir
cada um faz, eu tenho um elemento em cima dele, ó. Dan Robinson tem um elemento, o Kaia tem outro elemento, a Amy tem outro elemento. Vou adicionar um outro aqui, ó. Ele já leve um esse aqui, né? Vou pegar essa bichinha aqui, ó. Essa aqui, ó, a maga. Adicionar. Tá vendo assim, ó? Cada um tá com um elemento diferente, tá vendo? O que eu posso fazer? Posso combar. Como eu combo? Quando eu for jogar no inimigo, eu vou estar aqui com o meu personagem, né? Eu venho aqui, ó. Tá vendo aqui do meu lado, ó? Tem aí 1, 2, 3 e 4 aqui no cantinho. Personagem. Se eu apertar o 2, ó, vou pro Kaie. Pro 3, vai pra Ember. Pro 4, vai pra Lisa, tá vendo? E assim, quando você estiver com o inimigo, eu posso estar jogando uma magia e combate. Deixa eu achar um inimigo aqui, ó. Eu vou dar por 1. Tá aqui, é o meu ali, o principal. Vou achar algum bichinho pra bater, ó. Sempre fique esperto com o mapa, tá, gente? Vê se passa esse batido, ó. Ó, tá vendo que tem um caldeirão lá, gente? Ah, e o principal também de tudo isso, ó. Eu vou apertar barra espaço pra ficar pousando, tá vendo? Tá, cheguei aqui. Tá vendo? Você vai encontrar no mapa, gente, isso aqui, ó. Essas culinárias, tá vendo? Pra que serve essa culinária? Deixa eu só pegar essa estrelinha aqui também. Seguinte. Se você apertar o Alt do teclado e segurar, você vai ter acesso com o seu mouse aqui em cima, tá vendo? Ó. Aqui, ó. Ele vai cair aonde, tá vendo? Aqui são as predestinações, tá vendo? É tipo umas missõezinhas. Aqui é uma missãozinha diária, tá vendo? Tô lugando todo dia, eu ganho isso aqui. Predestinação, obtido por concluir. Você vai ganhar recompensa também, tá? Beleza? Ó, vou apertar de novo o Alt, segurei. Vou vir aqui, ó, no meu personagem. Tá vendo? Onde que tiver interrogação, ó, tá? Você procura descobrir o que é, tá vendo? Aqui são mais personagens que eu tô conseguindo, beleza? Aqui, ó. Se eu vim aqui, ó, apareceu aqui aprimorar com o personagem, vai estar no level baixinho. Eu não vou aprimorar ainda não, tá? Deixa eu ficar muito doido, tá? Agora é o seguinte, eu vou fazer sobre culinária primeiro, tá? Senão eu acabar confundindo vocês, e eu tô meio confuso ainda. Se alguém puder deixar uns comentários aqui, não se preocupa, tá, gente? Vamos tentar se ajudar aqui, porque eu preciso de muita ajuda ainda. O que acontece? Se eu apertar aqui, ó, o Alt, e vir aqui em cima na minha mochilinha, tá vendo aqui, ó? Eu vou fazer o quê, gente? Eu vou poder estar usando algumas coisas, tá? Mas, o que eu tô querendo fazer? Tá vendo aqui a comida? Tá vendo? Pra que serve essa comidinha aqui? Tá vendo? Tem uma colher e um garfo. Se eu vir aqui, ó, e usar, eu vou curar alguns inimigos. Conforme você vai evoluindo, eu vou perdendo energia, vou apanhando, entendeu? Então eu preciso estar o quê? Recuperando minha energia deles. O que eu vou fazer? Vou pegar um mais simplesinho, essa aqui, ó. Tá, isso aqui eu coletei aquela flor, ó. Restaura 3 de vida. Vou usar. Vem aqui, ó. Tá vendo? E vou usar em cima dele, ó. Confirmar. Viu que restaura um pouquinho de vida, ó? Ó, de novo, confirmar. Mas é pouquinho. Se eu vim aqui no outro alimento que eu fiz, ó. Eu tenho aqui, ó. Eu tenho um alimento, tá vendo aqui? 5, 14 desse. Ó, vou pegar esse aqui, ó. 14. Restaura 10% de vida máxima. Ó lá, vou usar. Vou vir aqui, ó. Lá, vou usar, confirmar. Ó lá, viu? Confirmar de novo. É, o certo é você ficar com... Sempre tá fazendo isso aqui, tá, gente? Vou apertando confirmar aqui e tá deixando a comida completa. O que acontece? Só que pra você... Isso daqui você tem que cozinhar. Esses caldeirão aqui também, ó. Às vezes ele pede pra acender o fogo. Se fosse pra acender o fogo, o que eu faria ali, ó? Eu apertaria o 3 da Ember, tá? Viria aqui e apertaria isso aqui, ó. E daria um tiro embaixo do fogo, do fogareiro. Fogareiro, tá? Igual aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem uma pira, ó. Vê se vai se acender ela. Ó, acendeu. Tá vendo, ó? Por quê? Cada magia dele. Então, todo jogo aqui, ele tem uns elementos. Então, você fica sempre esperto com isso, tá, gente? Bom, aqui, ó. Vou primeiro fazer a comidinha aqui, ó, apertei o F. Vamos fazer isso aqui, ó. Ó, o que ele tá pedindo, tá vendo? Como eu tô coletando muita coisa, ele pediu pra coletar aqui, ó. Ele pede um cogumelo e um frango, certo? Eu vou vir aqui, ó, eu tenho 23 cogumelo e 9 pedaços de frango. Vou cozinhar aqui, ó, tá? Aqui, auto-cozinhar, tá? Ó, vou pôr dois aqui, ó, auto-cozinhar, tá? Beleza? Se eu quiser cozinhar um só por vez... Deixa eu ver se eu tenho... Deixa eu fazer alguma coisa que pede só um só. Vamos pegar frango assado, não pode, ó, frango assado dá, tá vendo? Eu preciso de duas florzinhas essa aqui e dois frango assado com mel. Vou cozinhar aqui, ó, ó, começar. E eu vou apertar isso aqui, ó, quando tiver uma amarelinha ali, ó, apertou uma amarelinha, apertei, perfeito, entendeu? Entenderam aqui em cima, embaixo, como vai ser, ó? Quando começar a cozinhar aqui, ó, vai vir pra ampulheta, eu vou apertar aqui, ó, no amarelo. Sucesso, não foi perfeito, tá vendo? Puxa. Vamos fazer mais um aqui. Começar, ó, vem aqui, ó, tá? Um, dois, três, já. Beleza? Perfeito. Ok? Com isso, gente, você vai ter o quê na sua mochila? Vou apertar aqui, ó, o Alt. Vem aqui na mochilinha. Tá vendo, ó? Eu tenho 1, 1, 1, 6 aqui do frango assado, tá vendo? Mais 2 desses, 13 e 1.
Isso aqui você vai estar usando nas batalhas para restaurar a vida deles, dos seus aliados. Beleza? Seria isso. Tá? Agora eu vou com o meu 2, Kaia, e vou lutar contra esses inimigos aqui, ó. Olha o que vai acontecer, gente, ó. Vou apertar o E, certo? Ó, E. Tá vendo? Fundir. Ele já tá com fogo, certo? O E de novo, tá vendo? Se eu apertar o E aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Você vê, ó. Apertei o E, gelo. Vou apertar o 4. Vai pegar o outro bicho, ó. Com raio, tá vendo? Entendeu? Os elementos vão se combando contra os inimigos. Quanto mais elementos você souber jogar certinho, e eu tô aprendendo, tá, gente? Muita coisa eu tô errando aqui ainda, tá? Você pode combar. Você pode estar trocando na batalha. Tá vendo? Olha lá. Ó. 1, 2, tá vendo? 3, 4. Entendeu? 4 aqui, ó. Beleza? Ó. Esse aqui é o de raio. Ó lá. Aí o raio pegou fogo ali, tá vendo? Ó, vamos lá. Os inimigos estão com fogo. Se eu apertar o 2, que é o gelo. Fogo e gelo. Dá o quê? Fundir, tá vendo? Agora vamos ver que eu... Ah. Tô fazendo mais espaço. Vou apertar 1, vento. Será que a gente faz alguma coisa? Flor do flamejante. Vamos pegar aqui, ó. Sempre você vai pegando os seus itens, tá, gente? Bom. E deixa eu só fazer essa batalha aqui, ó. Vou apertar aqui. Tem um coelho malvado aqui. Vai, peraí. Vou apertar o 2 do gelo. Ó, tá vendo que eu tenho um ali brilhando? Vou apertar o meu Q, tá? Que é a minha magia, a minha ult. E vou bater nele, ó. Ele parece que ele é resistente a gelo, tá vendo? Vou apertar o 4. Só que aí tá comprando ali, ó. Fogo com eletricidade. Tá vendo? Peguei agora, vou fazer com outro NP. Agora vou pegar o meu de novo ali, ó. E vou matar esse cara aqui, ó. Esse cara. Depois você pega o item, tá? Eu tô batendo aqui, ó. Pegar de novo. Vamos pegar esse aqui de novo. Vou pegar o 2. Esse aqui é brabo, rapaz. Só que assim, como eu não sei funcionar certinho, ó, esse aqui é fogo. Aperto o E. Ai, peraí. Aperto o E que vai jogar um bichinho ali. Tô com apertar o 2, que é o número de gelo. Tá vendo? Fogo e gelo junto, tá vendo? Dá um combo pra combar os elementos aqui, ó. Ele tá com fogo no chão, tá vendo? Eu tô com gelo, ó, em cima dele, ó. Ó, tá vendo? Dois elementos em cima, tá vendo? Os bichos são fortes aqui, viu? Não, eu tô fraco, vamos lá. Já fundiu, ó. Tá fogo e gelo. Vou apertar agora essa aqui, ó. Vamos lá, combar. Apertar o 2 de novo. Ó lá, combei com essa bomba, tá vendo? Ele tem uma resistência, às vezes, tá vendo? Vamos lá. Ainda vou depois aprender pra saber certinho isso aqui, ó. Ó, oh, tá me dando... Ah, peste. Dá essa coelha maledita. Aí, quase eu caio. Peraí que eu vou matar a coelha aqui. Ela. Gelo. Pronto. Gelo com eletricidade. Tá vendo? Ele me dá um monte de coisa. Moeda. Então você vai recolhendo as coisas, tá, gente? Ainda tô aprendendo bastante coisinha. Agora, só pra finalizar aqui, gente, eu quero ver se eu... O que você tem que fazer também no mapa? Sempre, gente, mas sempre, procura os baús, tá? Procura o baú, procura recolher algumas coisas. Conforme eu for evoluindo no jogo, e for entendendo um pouco mais, eu vou trazer uma dica pra vocês, tá? E sempre do alto, tá? Você tem o quê? Sempre ficar olhando se você acha algum baú. Que o baú dá muita experiência. Olha lá, um baú. Olha que interessante, achei um baú. Tá vendo ali, ó, pra finalizar? O que acontece com esse baú ali, gente? Eu vou mostrar pra vocês, ó. Deixa eu apertar o CTRL aqui. O CTRL! Ai! Ai, apertei errado. Pera aí, é o seguinte, ó. Deixa eu conseguir, ó. O que acontece? Tá vendo aqui, ó? Olha que interessante. E eu não consigo entrar aqui. Ó, não consigo entrar, tá vendo? Só que assim, presta atenção aqui, ó, nesse negócio que tem aqui, ó. Olha isso aqui, ó, tá vendo? Olha só isso aqui, ó. Esse bichinho. Você vai recolher 3 dele. Sempre vai estar perto do mapa. Ó, vou recolher mais um aqui. Cadê o terceiro? Mais um. Com 3 dele eu consigo subir e cair lá em cima, tá? Vamos lá pegar esse aqui, ó. Ó, 3, tá vendo? Ele formou um redemoinho aqui, ó. Aperto barra de espaço. Ó, tá vendo aqui, ó? Agora eu vou tentar entrar lá dentro, tá? Olha lá. Foi. Tá vendo? Agora eu vou entrar aqui. Espera que eu consiga. Aí. Show, tá vendo? Agora eu posso abrir o mapa. Abrir o mapa, abrir o baú. Tá, gente? É isso que eu queria mostrar pra vocês. Então fica sempre esperto com os elementos aqui, ó, tá? Aqui tá protegido. Você vai pegar isso aqui, ó. Tá? É pra ter sempre um fantasminha aqui, eu não sei o nome desse negócio certinho, tá? Tá? Mas aí quem puder saber o nome e explicar aqui pro pessoal, tá?
Essas seriam as dicas principais, as dicas básicas do jogo. Vai farmando, tá? Depois eu vou tentar descobrir algumas outras coisas no mapa e trago pra vocês, tá, gente? Senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas o jogo é bem interessante já, bem interessante mesmo. Falou, pessoal, então, essa foi uma dica aqui que eu tô aprendendo muita coisa, tá? Mas o legal tá sendo isso aí, você pode trocar de personagem. Tá vendo? Top 3, 4, tá? Vai pegando os itens do chão e vai aprendendo o que cada um faz. Tem arma, tá? Tá bom, gente? Então, lembre, pega itens do chão, apertou M, tá? Deixa sempre ativo esses pontinhos aqui, tá? E vai sempre procurando os baús. Falou, pessoal. Então, um abraço pra todo mundo aí e deixa o likezinho aí. Fui. Valeu, pessoal. E bom jogo. É um jogo divertido. É legal.